Olá, meu nome é Gudanzinho! Hoje é aniversário do meu humano e essa é a minha homenagem. Eu nasci num simples vilarejo em Curitiba, mais conhecida como a Sibéria Brasileira. Ainda pequeno e vulnerável, fui salvo do meu antigo vilarejo e conheci o Carlos, uma fusão caótica e desproporcional de Sam Smith com Luba TV. Desde então fui amparado pelo Pippede que me ensinou como vencer os primeiros obstáculos da vida. Me protegeu do mundo lá fora e zelou por mim com suas mãos cheias de dedo. Carlos rapidamente entendeu que salvar a minha vida havia salvado a dele também. Descobriu que de alguma forma estávamos destinados a manter viva a chama da cultura dos lobos. Juntos disseminaríamos a dinastia canina. Me ensinou a ser forte, rápido e destemido. Me guiou pelo sinuoso caminho da liderança. E me preparou para fazer do mundo lugar melhor para a humanidade. Encaramos morros, trilhas, matas, monstros, pet shops, oceanos, priscilas, skates, repórteres, idosos, esquilos, mesas, pias, bolionavírus, balsas, pranchas e até mesmo unicórnios. Na batalha constante para semear o meu legado, nenhuma incerteza foi capaz de abalar a convicção que Carlos tinha de que minha voz seria ouvida. Hoje a profecia se cumpriu e sou respeitado e amado pela nação brasileira, orgulhando meu humano e levando a cultura ancestral a milhões de pessoas. Eu consegui. Nós conseguimos. E mesmo seu nome verdadeiro sendo Eduardo, sempre seria eternamente grato a você, Carlos, meu melhor amigo. Daqui até o fim dos dias. Obrigado.